Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje, o instinto materno de Rosalina, parte 3, versão brasileira, Telarte Rio. Então, tu tem mais algum interesse em alguma coisa? Não, cara, a única coisa que nós aqui queremos fazer é dormir. Hoje é sexta. Se fosse o Alce, teria razão. Bem, pessoal, já sabe. Preguiças. Mas o que significa? Cara, é dormir. Isso significa... Pior que eu tenho que ver as chiques de volta na segunda temporada. Ah, a sua namorada Texuga, né? Como você fez pra encontrar ela e ficar com ela? Vamos dizer que eu usei o controle do prefeito escondido pra pegar o portal e ir atrás dela. Cara, vamos conversar sério com você. Não pode pegar com o escondido. Tá, retira o que eu disse. Ai. Então, pra quem vamos deixar aqui o comando? Quem sabe o Jack e o Caracolino e a Amy vão usar a Blaze aqui. Mas, cara, não acha que elas estão dormindo? Acho que não. Vamos perguntar isso agora. Tá só um minutinho a pedir. Prontinho, cara. Ah. Justo de... Mano, tu sabe que horas são ainda? Kinect, simplesmente são 22 da noite. E por que você nos acordou? Vamos duvidar isso pra vocês? Vocês não deviam ser velhos. Parece do ano de 2003. Tá, eu já conheço eles um belo tempo. Eles são apenas mascotes da TV. Você que é burro. Tá, mas vamos deixar nos controle. Acho que eu devia voltar pra cá. Acho que sim. Fala aí. Ai, cara, Rei Dragão, quanto tempo tá dormindo? Vamos às minhas contas que eu tô dormindo por uns 4 anos. Eu odeio aquele dragão. É, imagino o que deve estar acontecendo. Eu vou me gambazar logo. Mas, Caracolino, o que tu vai fazer? Nada menos do que administrar o computador. Mas tu não vai querer.
Tu não vai querer colocar tuas coisas, não, é? Olha, se for aquelas tuas músicas da BTV que tu reproduz sempre, nem coloque na nossa câmera. E mas por que não? Pelo possível problema de direitos autorais, cara. Tu esqueceu que vai bloquear o vídeo? Na verdade, é uma música minha. Eu retiro o que disse, mas deixe logo para administração desse PC aqui. Ele vai colocar aqueles negócios proibidos, protegidos, quem acho que devia chamar. Ora, só chama o Jack. Ele é o único que lida com todos de Babyhood. Mas como é que tu sabe disso? Vamos supor que ele me contou. Tá, prossiga. Ai. Foi um belo descanso. Deixa eu lá ver o que ele tá fazendo. Ok, rapaz. Mas lembra que o computador é meu. Você pode usar, mas tem três regrinhas importantes. E quais são, prefeito? Primeira regra. O meu computador, você não pode nem pensar vasculhar conteúdos adultos. Desativar o safe search do meu PC é uma suposta violação da minha autos. A segunda regra. Se você vê algo suspeito, pirata no YouTube, avise tanto Jack quanto a Amy. E qual é a última? Para mim essas regras estão ficando sem graça. Ah, tá. E a terceira? Não faça bagunças e nem volume altos. É isso. Uau. É isso que tu faz isso pra ele? O que devia fazer da próxima, cara? Supor que devíamos matá-lo. É. E como que nossa emissora vai ficar mais confiável? Esqueceu que nossa série tem diversos conteúdos polêmicos? Bem, eu ajustei algumas coisas que eu te falei na semana passada, Alce. Eu ajustei algumas coisas. E sobre nossa emissora, os nossos conteúdos para maiores de 14 anos, que envolverá minha filha e o resto das outras princesas, simplesmente serão com tela preta. Mas o que significa tela preta? Tela preta é uma forma de censurar. Colocarei uma placa preta avisando que simplesmente foi removível. Ah, então tá querendo dizer que vai censurar para evitar as denúncias que os contatos da sua mãe fizeram? Supostamente por isso, Cop Vinícius. Eu tenho que evitar denúncias e o nosso canal não ser encerrado. E olha, deixa eu mostrar uma coisa no meu estúdio que vocês não perceberam ainda. Cara. Mas o que que ele vai fazer? Deixa eu entrar aqui. Você tem que ver isso, Carolina. É minha obra. O meu estúdio tá aqui. Tá vendo? Esse é o meu painel. Cara, tu tem quantos vídeos? Vídeos nossos e dos meus outros programas, vamos resultar que estamos em mais de uns 1.000 vídeos. E nossos inscritos estão bem aqui. Estamos com 491 inscritos. E se podemos envolver as nossas criatividades e novos programas, poderemos chegar a 500. E já estão chegando. Cara, quando é que tu vai monetizar? Nós queremos dinheiro para as nossas finanças. Cop Vinícius e Clyde Bot vai demorar muito. Temos que ter 1.000 inscritos para minha aprovação na nossa inscrição no programa de parcerias. E quanto tempo vai demorar para 1.000 inscritos? Não se preocupe, março do ano que vem já vamos estar. Me diga como cresce tão rápido. Os comentários
e os meus posts na comunidade. Ora, eu tinha visto os seus posts antigos. Tu devia deletar aquele. Foi perturbador pra mim e pro meu amigo aqui. Cara, o que é sério que tu postou aquilo com tua filha? Bem, então, aquilo era uma reação das... do meu caro amigo... das formas geométricas. Elas pertencem ao Isaac Newton, meu caro amigo, que não vejo ele por tanto tempo. Cara, se for pra isso, as formas nem deviam ter visto aquilo. Tenho o mesmo argumento. Hopkins, temos mais um dia. Ô, Jack, antes eu ia. Eu já sei de tudo. Eu já sei que o Caracolino vai disputar a BTV dessa. Eu não vou deixar. Era isso que queria fazer o tempo todo? Era sim. O Caracolino só quer brigar com os direitos autorais. Ele não sabe que ele pode ser preso pela cadeia por isso. Ok. Pode ir que eu fico aqui com ele. A Amy Wolves e a Blaze estão bem? Estão um sono profundo, deixa eu lá ver. Imagina a condição. Eu só vou ficar bem aqui, deitado. Ok. Se a gente não fizesse pelo domínio público, o que você devia fazer? Eu já tomei minha decisão sobre os programas Baby Giants, Kelly Goey, Meet Matt e What Is It. Eu simplesmente vou fazer um remake. O remake vai depender do tamanho de inscritos que eu devo postar. Graças a Deus. Não. Por que tu acordou esse horário? Na próxima. Eu só retiro uma outra mesmo? Eu só vim alertar você mesmo. Ok, Amy. É o Caracolino. Cara, eu só quero apostar bem o TV de novo. Não podemos. Volte pra cama agora. Eu sabia que tu ia mexer no PC. Olha, Jack. A gente tem... Olha, é o que o Caracolino sempre faz. Ele não para de encher o saco e violar supostamente pirataria? Ele devia estar. Eu já vou pegar com ele duro. O que tu vai fazer? Amigo, quantas vezes eu te disse pra não mexer com a Baby Borboleta? Aquela borboleta idiota não se passa de uma fracote. Ela é nosso símbolo. Como ousa falar isso dela? Ela que fez a nossa emissora ser a mais transmissível de todas. E você fala mal dela? E ela tá vindo passar uns dias pra cá. Ou seja, vai morar com a gente. E é melhor você se acostumar. Tá. Eu retiro o que disse. Deixa eu lá pro quarto. É melhor ir. Pessoal, alguma outra besteira? Eu me recuso. Ai, mas que barulho era esse? A quem foi que me acordou? Place, a gente pede desculpa. É a Amy e o Jack lá. Mas me explica pra vocês o que tá acontecendo aqui. E eu que tô preso há um tempão. Olha, rapazes, é briga. O que aconteceu? Era só mais uma do Jack. Não, era só o Caracolino outra vez me desobedecendo. Querendo mexer aqui no painel. E olha só a diferença. Vocês são minhas estrelas. Eu faço aparecer no programa de você pelo menos. Mas nós pelo menos podemos ficar mais invencíveis. Não, pensei. Vamos pra cama.
Jack, você aparece no programa delas? Claro, né? Eu faço parte do grupo. Mas que grupo vocês estão? Cara, é o grupo do programa delas. Esqueceu? Mas a Rosalina e a Daisy e Peach apareceram só no episódio 3, cara. É, e era bem antigo. Tá, só vamos voltar logo antes com isso. É melhor a gente voltar, tá muito tarde. Sim. É, melhor vocês voltarem, garotos, porque primeiro que Rosalina já sairá daqui a pouco. Mas eu vou ter que verificar de novo, Cop Vinícius. Porque se tiver aquelas malditas caixas do capeta, eu juro por Deus que vou removê-las de todas. Né, eu vou te ajudar nessa. Só vão pra cama junto com o Jack e os amigos de vocês, apenas. Quando é que vamos aparecer? Bem, Girafa Jory, vai demorar muito. No episódio 2 tu apareceu. Eu só entendi o que disse. Ainda vamos remasterizar. Tá, então bora. É. Garotas, tá na hora. Boa noite. Boa noite. Ai. Bem, rapazes, eu só retiro. Eu só vou pedir que o Jack fique aqui. Ué. Ele voltou pra dentro. Ah, vocês querem que eu fique no comando daqui? Claro, né? Nós vamos entrar no nosso sono. E a gente só acorda 23h30. Ai. Ai, cara, Mendes, eu retiro. É só para o seu bem. Queremos pelo menos um descanso. Diria que o nosso chefe nunca deixa. Pra mim? Pause só. Deixa vocês como escravos? Eu pensei o mesmo. Discord. É, mas nunca brigamos com ele. É, nem eu. Só retiro o que disse. Ok. Ah, ok, Blaze. É, tá na hora de você aí. Ah, amor. Amor, vou dormir. Fica aí até a noite toda. Tá. Não vamos ficar de olho nele enquanto isso. Vem logo que tá na hora de dormir, querido. Ah. Tá, eu só tiro. E o que eu devo fazer toda essa noite? Basta ficar de olho no PC. Porque é algo. Acho que alguns intrusos do setor A, eles vêm aqui e invadem o PC. Não, ok. Isso pelo menos será fácil. É, eu esqueci de fechar. Nossos 491 inscritos. Avança. Mas deixa eu fechar aqui, porque isso não é que importa. É. O que eu posso fazer, pelo menos, é descansar. É. Bem. Eu... Vamos lá, Regina. Bora, cara. Nosso último serviço por hoje. Precisa fazer. Ok, eu... É assim, eu simplesmente vou abrir lá e se tiver muito, eu te ajudo. Perfeito. Regina, tu trabalhou na semana passada? Olha o estado dessa bagunça. No quê? Ah, isso? Nisso não é nada demais. O quê? Você me pergunta e fala que isso é nada? Olha a bagunça.
É, eu acho que eu mesmo fez uma festa aí no quarto deles e deu nisso. A próxima que tu fazer festas, tu tá expulsa do quarto deles. Ai, meu Deus, é a última limpeza que eu tenho. Quantas horas achamos que vamos ter que levar? Umas 2 horas? Quê? Não, brincadeira. 1 hora. Tá. Ai, ai. Então, o que temos que fazer, né? É o de sempre, mano. Só remover as malditas caixas e para a liberação. Tu confirmou o Bowser, o Júnior na nossa nesse episódio? Eu já conversei com o prefeito. Ele e um dos Koopalings devem aparecer. É, certo, mas agora como vamos fazer pra limpar isso? Nosso vídeo só vai durar só uns 48 minutos. Mas sem censura. Se não estiver conteúdo de 14 anos, pode ter uma chance. É, exceto aquele episódio da Daisy do Wumps. E pior que eu tô vendo sua cara. Ué, cadê o Wumps? É, olha, Gladbot, eu posso explicar, eu acho que... Pumps, eu ia conversar com você agora mesmo. Ué, por quê? Aquilo era só mais umas minhas com a Daisy. Ela me pede todo ano isso. Isso vai acabar por hoje, Pumps. Vamos ter que censurar os seus atos. Ué, por quê? Provavelmente, amigo, que você foi o culpado e sua namorada também. É, Margarida tava errada. Você só causou quase um caos pro nosso canal. E ainda vou ser culpado por isso. É, eu esqueci disso. Você é o culpado por quase o nosso canal ficar em risco de denúncias. Miguel Tons teve que processar aquele vídeo por sua culpa. É, Wumpus, eu realmente, eu até te expulsaria da minha série se tu repetir isso de novo, de madrugada. Afetou muito meu canal. Você deletou meu vídeo também? Olha, desculpe, Discordia, mas aquele, o seu Você com a Rose, me desculpe, mas eu teve que deletar. Mas por que tu deletou? Bem, mesmo que ele seja antigo e ninguém quase viu, eu também achei ele muito explícito. Por isso eu deletei. Então? Tá, mas vocês não vão me proibir de namorar. Ela sempre me espera toda semana. Cara, eu só vou simplesmente... Só simplesmente não faça nada de errado. Se vocês fizerem atos agora, tudo será censurado. Você esqueceu que o prefeito instalou telas pretas para aplicar em cada censura de ar? Adulto? É, agora estamos censurando nossas cenas. Exatamente, só pra evitar problemas. Ah, tá. Boa noite. Eu juro por Deus que eu tenho que conversar com você amanhã. Tenho que conversar com você sobre o seu relacionamento com a Daisy. Ai. Tu sabe o que fazer, né? Tá, mas não vou demorar muito. Devemos colocar o Gino pra fora? É. Que nada, aproveite o meu descanso. Só pra você, Jack. É, só coloca o Júnior pra fora.
Eu faço. É, exatamente. Acho que dormi muito. Eu tinha abominado dele no ano passado. Ora, ora, se você, Jack, tu desistiu do bullying? Bullying? Daquele fracote do Duolingo, nem pensar. Eu já vou conversar com ele semana que vem. Tô desistindo. Porque ele que fez essas coisas. Agora estou com a Amy Rose e com a Blaze em uma paz com os meus amigos. Ah, então quer dizer que aquelas tuas gatas ali que tu viu no jogo se mudaram e vieram pra cá? É, tu nem vem. Meus amigos também são. Eu só vou ter que tomar um banho na semana que vem. Preciso deixar... Bem, fica mais colorido do que eu pensei. É, Jack, notamos muito em você. Sim. Eu que não fico nunca de vocês duas. Mas vocês não estraguem nem meu descanso. Tá, pode ficar aqui então. Mas o que tá acontecendo afinal? Limpeza, Júnior. Exatamente, mano. Tu sabe o que fazer, né? Ok, eu cuido desse trabalho, idiota. Mas tu acha que vai demorar muito? Vamos supor que não. Puta que pariu. Vai ser muitas coisas por uma limpeza da noite, pelo menos hoje. Vamos levar umas 2 horas pra isso. Segura essa câmera, impostor. Mas o que que você... Foi o que eu pensei. Cara, tu segura a câmera, só aumentou pra 8 minutos. Nosso vídeo vai estar uns 52 minutos. Tu aumentou o limite pra 1 hora? Sim, nossas resoluções vão ser 480, 360. Nossas resoluções e taxas de frame. É, só uns negocinhos. Pelo menos que vocês dois têm pouco tempo. Estão perdendo só o descanso. É, eu ia avisar mesmo, são 21h57. A gente tá terminando. Mas tu terminou mesmo? Olha aí de novo. Ah, esqueci que tinha aquele dragão. É grandão, seu idiota. Ai, por que tu não me levou pra fora? Júnior, a gente percebeu que era até Halloween ontem mesmo, mas o seu pai disse que era muito perigoso mesmo. É, vai na cara que um dos seus amigos bulinados, como o Duolingo, se sequestre. Mas avisando que eu não faço mais bullying. E por que tu parou de fazer bullying, Jack? Porque eu já tenho Amy Rose e a Blaze e todo o meu pessoal aqui. É, aí ele tem um argumento. Vai lá, impostor. Esse é o seu trabalho. Ok. É, melhor se apressarem porque só perdem tempo. Cala sua boca. Nosso trabalho. Quanta festa tu fez? Eu acho que eu só... comemorei com essas caixas. Tu abusou. Se não fosse uma cara de um PlayStation.
É, pronto. Vê o estado, Regina. Pra... Tá ótimo. Podemos voltar? Sim. Tu pode voltar pra dentro. Tu e o tiburão muito. É. É. Boa noite, pessoal. Boa noite, Bedoide. Boa noite, cara. Ah, olha se você não é um maribondo, né? Bowser Jr. Só me lembro do ocorrido do episódio 63 mesmo. Tava com pouco medinho de você. Naquele episódio que eu ia te falar. Você realmente ultrapassou os limites. Você realmente ameaçou minha mãe. Bedoide, tu não fez isso na Rosalina, não, não. Tu picou ela! É. Tu fez isso no episódio 63? Bem, eu fazia isso porque ela ficava me batendo. Bem, ela só de partir então porque você fazia alguma coisa meio imprópria. Não, eu não fazia nada, eu só queria... Antes eu era só um pouco malvada que eu queria pelo menos ter a série. Mas a série tá em crise, prefeito, se o Bedoide fala. Olha, Covinis, eu bem queria te alertar isso. Não tá em crise, mas eu não sei se é ou nesse mês que vem ou em dezembro. Não, ano que vem. Mas ano que vem, vai ser uma reviravolta. É do meu inimigo, Dr. Obstorville. Planeja roubar. E o que ele planeja? Só roubar a série BDM e sequestrar todos nós e ter o poder da Miguel Tuns. Pô, que ele quer dominar o seu canal? Vamos dizer que o canal dele foi hackeado por um hacker. E aí o YouTube não aprovou ele para recuperação e ele quer roubar o meu. É, aí ele seria ainda processado pela polícia. E o Blink, ele só tá dormindo no... Lá atrás, no escuro. Ah, lá na entrada secreta? Perfeito. É. Mas o que o Obstorville também me falou? É. O que ele me disse é que ele não ia vir só aqui pra dominar o canal. Mas também... Sequestrar o meu tesouro, Rosalina. Eu não sei porquê, mas o Obstorville disse pra mim que quer sequestrar a minha filha... Simplesmente porque ela que tem a esmeralda do poder da série. Mas sua esmeralda é sagrada? Por que tu deixou com ela? Primeiro porque ela é uma... Mesmo que ela seja cuidadora deles, até pros lumas dela, tanto o anime e nós... Esqueceu que também ela é cósmica. Nada demais, eu só quero ficar descansando aqui. Tá, eu posso voltar? Bem, só vai dormir porque... Tu perde hora mesmo. Tu não passa. Tá, cara. Só por favor, pare. Ou eu te mato de novo se tu tentar encostar dos meus irmãos. Parece que uma vida de uma série... Nem sonhando. Bem, olha, Bedoide, é melhor tu sair. É. Descanso eterno agora. É só nós aqui da rede de cima. Podemos ficar acordados até a tarde? Podemos sim. Nós aqui, só nós aqui ficamos. É, e o resto vai dormir? É. Então vamos ficar acordados, garotos. Acho que sim. É. Perfeito. Ai, puxa saco. É, não tem cabimento. É. Ah, eu só tô na dor de Itaú, Aedes, a Egipte. Não vejo ele
Não vejo meu amigo faz um tempo. E eu só não voltei para minha aventura lá no subsolo com os meus amigos antigos, porque eu não encontrei. Cara, é simples, ele tá bem aqui. Eu esqueci de te avisar, Bedode. Eu sou camuflado. E olha, tu tá amassado que nem uma rosca. Posso saber quantas semanas tu dormiu? Cê é maluco? Eu dormi por 2 meses. Meu sono é profundo. E eu que tô amassado, minhas asas. Mas eu me recupero na semana que vem. Semana que vem já vou estar voando. Eu só vou dormir um pouco aqui. Ai, ai. É, então, Rose. E eu posso ficar? Ok, Aedes. É Bedode, na verdade, mas tudo bem. Eu vou pra dentro. Se não fosse pelo Shufflebucks, meus amigos aqui não aguentam. Só boa noite. E eu quero amanhã voar, pelo menos. É, amanhã tu vai poder. Dependendo do sonho. É. Mas a nossa aventura começa. É exatamente o que eu pensei, Rosalina. Esqueceu. Vamos começar isso agora. Alguns centímetros depois. É. Então, Jack. É. O que eu me. É, eu vou me explicar o motivo porque não faço mais bullying. Motivo, cara. Porque antes tu fazia tu, com o teu parceiro. Com o seu parceiro que. Na verdade, ele se assemelhava a uma coruja. Ele é uma coruja, seu droga. Não sei. Do Duolingo vocês estão falando. Olha, eu até quero fazer pelo menos voltar a ser amigo dele e ficar um pouco perto dele e ficar vendo ele. Mas o problema são as garotas aqui. Primeiro que a Blaze já é minha mãe pra mim. E a Amy Rose só é uma amiga minha. Ah, elas ali? Ah, mãe, exatamente o que eu te avisar. Você já tem amigos. Cara, tu já tem nós. Por que tu quer voltar pra aquela coruja? Ela é seu amigo também? Claro que é, pavão. Eu ia te avisar isso. Nunca vi o Duolingo. Apareceu comigo no episódio 32. É 31, cara. É, foi nesse episódio que eu e ele aparecemos. É, mas... Por que tu quer retornar tudo ele? É os momentos antigos. Eu só quero dormir apenas. Rosalina, tem que ir com as minhas gatas aqui. Até amanhã. Bem, boa noite, Jack. Boa noite, amor. É. Boa noite, pessoal. Nossa reunião da JKS pós-Papadocchan do ano de 2003 é amanhã. E Amy Rose e Blaze vão comigo. Eles têm uma reunião na produtora da Baby TV. Vão encontrar a Baby Boboleta para falar sobre as produções da Miguel Tons. É, porque as canções que também estou fazendo têm muitas aparições da Amy, da Blaze e tanto o Jack. E porque no vídeo que eu vi, o Jack tava com um botão vermelho na barriga. Aquele ali não é o Jack. É o irmão dele que tá vindo para cá. Ele se chama Jack Jr. Quais personagens tu quer? Fere aí. Enquanto aquele urso amarelo que eu vi, eu já sei o nome dele. Ele se chama Grude. Grude é o nome daquele urso amarelo da música? Exatamente. Agora, aquele palhaço. Tu chama ele de Pennywise, porque pra mim palhaços são assustadores. Eu tinha ido com uma
Pelo menos um traje ontem no Halloween. Ele não se chama Pennywise. Bem, ainda vamos ter que pensar, porque a Baby Boboleta também pretende vir pra cá. E ela que é responsável pela Baby TV e a Target Communications, que bloqueia vídeos por direitos autorais? Cara, eu acho que é ela mesma. Eu vou conversar até com ela. Quando ela vir. Enfim, eu vou ficar só aqui mesmo. Tá, já que o Jack, o Rose e a Blaze foram dormir. Só tem você, Rosalina. Nem sei. Ah, Shufflebugs. Shufflebugs, que hora é essa de acordar vocês? Você sabe que tão tarde. Vocês tratam de dormir, Shufflebugs. Amanhã vocês têm que ter provas de insetos. Voltem. Mas eu não tô nessa prova aqui, eles. E que inseto você é? Tá, retire. Amanhã vocês têm prova de voar. Ai, cara. Como vai ser a prova do Shufflebugs? Que só o besouro que voa e o companheiro dele, mosquito, que fica dormindo com a Mariana. É, mas nem chame, nem pense em acordar o mosquito. Ele tá muito sonolento. Esqueceu que pernilongos têm um sono profundo? Pesado? Não. Mas vamos prosseguir só. É. Antes de vir. Cara, tu nem pense em falar da Stix pra Rosalina. É, eu acho que ela seria uma boa se ela soubesse que você namora ela. Não, isso, a Stix é coisa minha. Eu juro por Deus que eu simplesmente vou ter que pegar pesado com você, Claude Bot. Bem, tá demais. Ah, não. Aquele robótico de merda não faria isso comigo. Discord. Eu conheço a Stix. Ela é do Sonic Boom. É, eu parei de assistir aquela série por volta de meados de 2018. Exibia. É. Eu encontrei ela no mundo virtual, só que na mata. Mas como é que você foi pro mundo virtual e você fica com ela namorando? E ainda você tem um filho? Tenho. Ele se chama GameCube. E Stix também pretende vir pra série BDM pra fazer sua aparição? Cara, você não pode deixar sua namorada Texuga vir pra cá. Ela é muito rara. E a Queen já é o suficiente na série dela. Mas a Queen também aparece na... Mas a Queen também aparece nas First Baby Songs? Ela só apareceu em duas músicas. Só apareceu na música Grandma Ducks. Tem a Little Twins e tu tem. Então quiser que é três. São todas produzidas pela Target. Sim, é de 2003. Aquelas músicas valia uns 20 anos. Antigão. Ai. Nunca vou deixar ninguém souber do segredo. A Stix, ela me ama muito, mas ninguém pode saber que eu tenho ela. Porque eu tenho muita sensação de vergonha. Eu entendo, cara. Eu entendo seus argumentos. Discute, quem é ela? Não. Não, Rosalina. Não é nada. Não é nada. Cara, por que não conta pra ela? Acho que ela vai gostar. Não, Cop Vinícius. Contar pra ela sobre as chiques pra mim seria uma baita vergonha. Eu teria que ficar no mundo virtual por umas 3 semanas pra evitar justamente isso. Achei que isso é só coisa minha. O meu filho GameCube também.
Cara, mas primeiro que ela é do Sonic Boom, e como é que ela veio pro multi-universo da Miguel Toons? Ela quis aparecer, mas achei que isso é coisa só minha. Tá. Retiro o que disse. É. Ah, poxa. É, eu ia te avisar que tem mais alguém com você. Seria a Baby Rosalina de volta? É. Mesmo que a Baby Rosalina... Ela é bastante fofoqueira, mas ela nunca descobre meu segredo. Não se preocupe, cara. Eu vou te proteger disso. Parece que vamos voltar. Podemos voltar a dormir, então. É. Não. A gente não vai dormir, só eles. E vocês falem um pouco baixo. Nós aqui queremos... Só nós dois aqui queremos dormir. Interessante. Quer dizer que o Discord tem uma namorada. Até Sugar, que é a namorada do Cubo. Vai ser uma boa se eu contar pra ele, pra Rosalina e pra Baby Rosalina esse segredo que ele tem. Ah, vai pro que importa, Discord. Eu entendi seu problema, que eu sei que você tem vergonha. É, a Chiques é algo precioso pra mim. Ela me ama muito. Beba e ainda por cima. Quando tô aqui, ela sempre me chama por mim na minha casa, lá do mundo virtual. A Chiques é meio obcecada por você. É, eu sou a propriedade. Cara, mas... Diga, por que tu tem tanta vergonha mesmo de você contar simplesmente? Rosalina é uma grande amiga nossa. Ela também gosta de você. É que simplesmente é algo muito precioso pra mim e uma coisa especial. Só que realmente é um segredo meu, eu não posso contar. É, aí tu tem algum argumento, mano. Uf, acho que eu devo contar pra ela. Devo. É, então não vamos contar. É. Hã? Eu tenho certeza que ela não vai descobrir. Esse segredo é meu. Pra mim, não. Só se for. É, ninguém descobre o segredo. Kkk. Ai, é. Mais um dia. Alguns momentos depois. Imagina, ela nunca vai descobrir meu segredo. Não se preocupe, não vou deixar ninguém saber. É, se não fosse. Ela nunca vai descobrir mesmo. Não se preocupe, cara. É um segredo nosso. Meu amor, é que você tá rindo? Nini? Não. Não, é nada, Rosalina. Ela tá rindo, eu acho que por conta do Wumps. Não. Não, não é nada, meu. Não, eu não falei nada. Tá, meu amor da mamãe. É, escapamos. Ninguém que não sabe. Um segredo pra dois. Ah, mamãe, posso cuidar só de você, meu amor? Ok, vó. Vamos lá, me imagino sobre a princesa Daisy. E é isso. A princesa Daisy nunca descobria. Então, temos mais algum plano para hoje? É. Temos que dormir.
E quem vai fechar essa merda? Pis. É. Ele é boa de serviço? Hã? Mas quem foi? Ei, bajuruque do servos. Uma hora depois. Certo, pessoal. Não, agora melhorou. Você acha que a Pete tá bem? Não, ela tá assim. Um pouco com sono. Tá acordado saindo? A gente nem sonhou dormir ainda. Eu sei que eu tô mega cansado. Mas admite, a gente nunca fica com sono. Nosso sono é só talvez pela meia-noite. Vinícius, Tom e Toby, é muito tarde para vocês dormirem num horário desses. Nosso limite é até 23 horas. Temos muitas atividades todos os dias. Muito bem, rapaz. Imagina o que o Discord tá fazendo. É. E é isso, o Discord é isso. Meu amor, tá pronto? Minho, eu te amo tanto, meu amor. Bem. É. E é isso, e vamos prosseguir com a Daisy. Minha namorada, sim. Ninguém saberá do segredo sobre as chiques. Exatamente. Ah, então. Vocês acham que tem alguma coisa, rapaz? Não, Daisy, mas só volte a dormir. Eu ia contar uma coisa. Eu ouvi a conversa do Scott se torcer. Então o que é? O que é? O que é, porra? Sim! Calma, ok, pessoal. Fala aí, Nector. Eu vi a conversa e o Discord, ele já é marido. Mas de quem? Ele se casa com a Styx, a texuga. E ele já casou, já tem filho, e os dois sim ficam inseparáveis no mundo virtual. Eu conheço a Styx. Todos vocês, o setor A, eu conheço a Styx. Setor A, eu conheço. A Styx, ela pertence ao Sonic Boom. Aquele desenho do Cartoon Network? Mas como é que ele encontrou a Styx? Não sei, mas ele estava dizendo que provavelmente ele entrou no mundo virtual usando o portal e simplesmente encontrou ela na mata. Cara, e é um segredo deles. Discord vai ficar com vergonha se Rosalina saber. Eu até ouvi uns sensores meus. Baby Rosalina tá tentando contar. Contar pra Rosalina. Aí, quem acha que devia ir lá pro setor C pra dar uma ajuda? Nós dois, Jason e Bob. Seus macacos preguiçosos, vocês nem aguentam nem 30 segundos. Vocês já ficam com sono, feito preguiças. Melhor vocês ficarem aqui. Eu acho que seria uma péssima ideia. Se não temos escolha... Posso ir porque eu posso ser líder do setor. Talvez não. Daisy é uma ótima ideia, mas você não acha que tá com muito sono... Com sono, não? Nós. Acho só um pouquinho, mas eu fico aqui, ok? Tá, eu acho que você, senhor Tartaruga, devia ir. Eu? Por que não? Não, vá você, Doble. Você é o líder. Eu não quero.
Só vamos ouvir, pelo menos. Vamos ouvir do setor se as conversas. Zotobit. É. Ai, boa noite. Hora do nosso turno da noite, como sempre. Oi, Leme. Hã? Olha só, pessoal. Parece que os Koopalings acordaram. É. É, eu ia saber. Nós aqui vamos estar, estamos assistindo. Tem algo meio suspeito, Discord? Acho que não. Mas tá tudo ok aí, amigo? Não, não, Leme. Está tudo sob controle. É. A gente não vai encontrar uma... contar o segredo da Styx. Ela é sua propriedade. E eu entendo você. Cara, eu entendo você também. É. E esse é um pedido meu. Segredo? É. Eu acho que eu vou saber. Ora, ora. Se você não tá vendo isso... Logo à noite. Isso parece ser impressionante. Parece que Discord casa com aquela... Parece que Discord já tem uma namorada. Que é aquela texuga do Sonic Boom. Styx! Exatamente. Encontrou lá no portal. Já íamos saber. Isso vai ser uma ótima ideia pra gente contar pra Rosalina esse segredo que o Discord tem. Mano... E você conta porque é o seu líder. Foi o que eu pensei. Mas o que eu vá com você? Vai depender se pelo menos te bater 1 quilo. Tu tá falando de mim, Gordão? Não vai. Não é com você. Agora vá dormir. Oh, tá. Pensei que alguém tava achando que era gordo. Não, volte a dormir, amor. Enfim, vá você, cara. Você é o líder. Ah, ok. Eu já volto daqui um instante. Ah, gente. Psst, quieto, sem falar o segredo. O Leme tá aqui. Puta merda. É melhor a gente ficar calados. Sim. Ok. Já tô nessa, Leme. Eu tô com o mesmo plano. Ah, perfeito. Bem, minha mãe? Oi, meu amor, o que foi? Nós temos uma coisa pra contar sobre o Discord. Zota, bitch. Não. Covid-19 e Leme, não se atrevam. Enfim. Rosalina, é isso. A gente já sabe, Discord. É. Rosalina já vai saber agora, cara. É uma peninha aqui pra sua vergonha. Ai, meu Deus, eu te mato. Olha, por favor, Leme, não conta. Discord vai ficar muito nervoso. Bem, esqueci. Também meio envergonhado. Sim. É. Bem, como você sabe, Discord namora a Styx. Ah, não. E a gente já era. Fudeu. Sim. Fudeu o porto. Eita. Mundo velho. Tá, eu não vou discutir isso. É, nem eu. Cara, me desculpe, Discord. É. Né, foi nada demais. Vamos, pode voltar com o vídeo. Obrigado pela minha força. Então, não tem de quê, parceiro. É, imagina a situação. Discord já tá envergonhado que nem uma morsa. É. Aquele cubo gordo não se passa. É. Ah, rapazes, isso não foi uma atitude legal. Ah, foi sim. Sempre. É, a gente tava ouvindo a conversa de vocês aí.
Ah, vamos voltar em paz. Ah, tá, Rosalina. Eu namoro as chiques. Lá no meu outro. No meu outro universo. É, a gente conta. Conta aí, cara. O segredo é seu. Eu conheci as chiques por volta do mês de por volta do mês de outubro, conheci as chiques. E ela sempre me. Eu sempre fico com ela. Eu só vou aqui somente de sexta, somente eu trabalho. Porque na verdade minha nova moradia é com ela e com meu filho GameCube. E não tenho mais ninguém. Mesmo com os meus parceiros Cladbot e Rumpus aqui também a trabalho. É. É. É, Rosalina não precisa ficar brava. Eita. Oh, Discord, eu só te avisei aquilo no primeiro episódio porque você não pode fazer coisas inapropriadas com a minha namorada. E eu só namoro com ela na madrugada. Só que tudo censurado. Usamos telas pretas. É. Ah, Discord, não precisa ficar assim. Ué, não? Não. É porque eu pensei que eu não te namoro mais. Discord, quem falou que ia desistir de você? Eu namorei a Stix porque Cloudbot não deixava mais namorar você nas madrugadas. Aí esse foi o motivo pra eu namorar a Stix e eu já tava casado com ela. Você até veio na minha cerimônia. Até que os meus parceiros aqui invadiram e fizeram um caos. Cara, é que a gente tava meio com ciúmes da Stix. E um pouco de você, porque você ia abandonar a Rosalina e a Daisy. Bem, é porque eu me senti meio sozinho. O motivo exato. É. Mas não precisa, Discord. O que importa é que eu vou estar com você ainda. Ok, Rosalina. Eu vou continuar namorando você de madrugada, mas tudo censurado. Mas lembrando uma coisa. Junto com o Cladbot. Qual é o nosso segredo, amigo? Não conte. Nunca pense em contar isso pra Chix. A Chix também é um pouco meio muito brava e ela é muito ciumenta. E se ela descobre que eu tô fazendo isso com você, ela me mata. A gente não vai contar. Não. Perfeito, sim. Eu contaria, porque primeiro seria traição. Não pode ter duas namoradas. Aí seria, estaria bem trapaceando só. É, só vamos resolver isso, porque já tá resolvido. Não se passa demais. É. Acho que não foi muito legal, pessoal. E vocês daí não estão ouvindo. Mano, tu quer calar a porra da sua boca? São 22 da noite. Por favor, sem barulho. Ok, Doble, a gente entendeu o seu sentimento, pelo menos. Eu vi o sentimento do Discord e tava meio vergonhoso. Tava com vergonha. Quer dizer que aquela texuga ali é ciumenta? É coisa de merda. Nunca fale isso. As chiques é uma grande gratidão ao Discord. Não faria isso se fosse vocês. É. Nós não. É. E a outra conversa que a gente ouviu também foi que a Blaze também é mãe do Jack. Mas a Mimosa ainda sei que é uma grande amiga. É. Aí vocês estão certos. É. Estão certos. Bem, eu acho que eu vou simplesmente
Nome a você, Daisy. Ué, meu nome é o quê? Eu já decidi. Dos antigos episódios do ano passado, do nosso antigo canal que exibia, infelizmente o canal foi encerrado por violar diretrizes. Nos antigos episódios, o Denis, quando xingava, eu era o meu outro estilo mais antigo, eu era mais rosado. Mas o Denis me batia. Ah, qual é, gente? Eu só fazia isso nele porque era feio xingar. Cara, tu tá errado. Exatamente. Não se faz violência em uma criança. Tu tá errado. Tem que ter boas maneiras. Mano, tu teria que ser expulso do nosso setor por isso. É. Olha, eu até vou te perdoar, pai, mas a próxima que você tentar me violentar, eu vou chamar o prefeito pra provavelmente expulsar você somente do aqui do meu setor. Tá, desculpe. Mas o que vai acontecer com sua mãe? Olha, não dei muita atenção pra você, senhora. Ué, mas por que não? Acho que você não é meu tipo de mãe. Eu já sei quem escolhi. Pra você, Denis. É, pelo menos continuará. Ah, tá. É, então. Eu já sei quem nomear. Daisy? Hã? O que será? Dobre, conte a nós. Bem, Daisy é uma ótima surpresa. Ai, ok. O que é, Dobre? Olha, como eu desisti da senhora sendo peia, ser mãe, eu acho que vou nomear e você será a minha mãe. A parte desse setor, sim. Cara, é isso que a gente ia descobrir. Vai pelo que importa, Dobre. Daisy será muito melhor com você. Por que você? Mãe, você não é o meu tipo, já te avisei. É, para uma centopeia para um peixe não é fácil. Exatamente. É isso, Daisy. Você já é minha rainha pra mim. Mesmo eu sendo patrão do setor, você ainda sim. A notícia é ótima. Então, vamos dormir, certo, Dobre? Exatamente. E todo mundo, até amanhã. Exatamente. Novas aventuras amanhã. Bem, acho que devemos encerrar. Sim, nosso vídeo vai ficar em resolução 360. Uma hora? Exatamente. Uma hora e 12. Ah, quem, meu amor? Vamos dormir? Nini. É. É isso. E a gente fica até nosso próximo episódio, pelo menos. Ah, até a próxima. Eu vou viajar de dormir, meu amor. Nini.